Se o professor quiser monitorizar os acessos ao SI e ao teste durante o período de realização do teste ou até após a realização do teste, pode aceder menu lateral esquerdo aos relatórios e tem aqui várias opções. Os relatórios de atividade nos permite selecionar os dias, o dia em concreto e quais as atividades. Por exemplo, eu posso selecionar apenas o exame de época normal e deixar todos os dias, obter registros e consigo ver quem é que tentou aceder ou quem é que acedeu àquele item teste e a que horas, etc. Também posso fazer uma monitorização em tempo real, portanto, e isto dá-me apenas informação relativa aos últimos 10 minutos, mais ou menos. Por isso, se o teste estiver a ser realizado, o professor pode aceder aqui aos registros em tempo real e ver o que é que os estudantes estão a fazer, se estão a utilizar, se clicaram apenas no recurso teste ou se estão a clicar noutros, aceder a outros recursos da UC. Posso também obter depois registros de atividade e que consigo ver, por exemplo, relativamente ao item teste, ele foi visualizado quantas vezes por quantos utilizadores. Pronto, e isto são informações que o professor pode obter relativos a uma atividade específica.